Deu tudo a... Quando o portão aqui do estreito, vamos tentar fazer por melhor, para servir a eles, servir o vlog, para continuarmos a expandir e deixar morrer a nossa cultura, que há tantos anos já deixávamos do outro lado do mar. Portanto, então entramos com a Cana Verde Carnim e vamos cantar agora, decididamente, eu vou dançar as Palmadinhas.